Estamos começando mais um vídeo aqui nesse canal, mostrando para vocês as organizações que nós estamos promovendo para poder realizar nossa mudança definitiva aqui da casa e começar a pintura interna. Hoje vou guardar os nossos itens do nosso altar. Como vocês podem ver, a gente é bem eclético nas religiões, então não temos preconceito, aceitamos todas as religiões, acreditamos em tudo um pouco. Porém, para deixar lá no nosso Airbnb é um pouco complicado, porque a gente recebe pessoas de todas as religiões e algumas não aceitam conviver com imagens, né? Então, eu não vou me desfazer de nada disso, porque eu amo cada peça que eu adquiri para o meu altar. Eu vou guardar tudo bem embaladinho em caixas e vou deixar guardado lá para o dia que eu quiser voltar, elas vão estar lá me esperando. Cada peça aqui também tem uma história, né? Então, são peças de viagens que a gente trouxe, são recordações de locais, de pessoas, né? Então, cada uma é uma coisa especial. Tem a minha mãe e meu pai, que esses vão com a gente na viagem. Esses a gente não vai guardar, vai levar eles juntos. Então nós vamos embalar tudo aqui e vamos guardar na caixa e vocês vão acompanhar aí comigo essa embalagem, ó. Tem um budinha, tem um gato chinês, tem santos católicos, tem deuses hindus, egípcios, né? Tem Ganesha, tem um Espírito Santo, tem coisas do Chile, tem, né? Como é que diz? O japa-mala do Ho'oponopono. Então, a gente vai guardar essas coisas porque elas fazem parte da nossa história e a gente não quer se desfazer delas. Hoje foi dia de fino trato na nossa casinha. Ela foi logo cedo tomar um banho, ó. Passar rapidão aqui pra vocês verem. Ficou bem limpinha. E agora o tempo tá meio esquisito, mas nós vamos passar revitalizador de para-choque nela e vamos cristalizar os vidros. Na segunda-feira nós vamos levar ela no mesmo lugar que nós lavamos hoje para fazer o polimento dos faróis. Então o Edson já tá aqui, ó, fazendo a revitalização do para-choque. Vou mostrar bem de pertinho para vocês. E depois nós vamos passar o cristalizador no vidro. Acompanhem aí com nós. Conta pra nós o que você tá achando desse revitalizador de para-choque. Mostra aqui pra Nossa, eles. Nossa, um produto muito bom, da Vonix. Muito bom. Mostra aqui pra galera o com e sem. Aqui a diferença, ó. Tá contra o sol, mas acho que dá pra ver, vocês verem bem direitinho aqui, ó. Sem e com.
Nós vamos aí terminar a revitalização do para-choque e depois a gente mostra tudo para vocês. O Wes está terminando aqui de passar o cristalizador de para-brisa, ó. O tempo velho torando o pau, a chuva chegando ali já, ó. Mas conseguimos concluir. Passamos o revitalizador de para-choques e o cristalizador de para-brisas e agora vamos ver como que vai ficar depois da chuva, como é que vai ser. A nossa casinha tá prontinha. Concluindo os trabalhos de hoje, vou mostrar aqui de pertinho os para-choques para vocês como ficou. E é isso aí, galera. Por enquanto, ficamos por aqui. É, meus amigos, começou a bagunça. Domingão, já fizemos uma viagem para levar os lixos reciclável e coisas que não dá para deixar aqui no fundo de casa. A gente levou lá num container no centro, deixou lá. E agora estamos aqui, organizando a cozinha. Ai, que tristeza. A geladeira já está limpa. Limpa não, vazia, né? Limpa não, vazia, é. Já tá as comidas nas caixas pra gente levar. Já tem uma... o porta-malas da van já tá cheio. E daqui a pouco a gente vai fazer uma viagem. Ó, os potes da Marina. Vou deixar gravando pra vocês. Bora para a primeira viagem levando a mudança dentro do motorhome. Ó. Como é que tá? É coisa, hein? E o porta-mala tá lotado de coisa. Vamos descarregar tudo lá, depois voltamos buscar mais uma leva e os bichinhos e tá feita a mudança. Thank you.
Gente, mudancinha rolando aqui, ó. Bagunça, bagunça, bagunça. Nosso apartamentinho tá virado, ó. Já estamos aqui organizando as coisas. Aí, ó, mais bagunça. Só faltam os nossos bichinhos, que daqui a pouco nós vamos lá buscar eles. A Marina tá ali organizando tudo. Primeira fase da mudança está acontecendo. A próxima é desse apartamento para o motorhome. É, meus amigos, casa oficialmente vazia. Vamos levar os bichinhos agora do apartamento. Vem, Cadu! Cadu, vamos pra casa? Ó, já levamos tudo. Cozinha 100% vazia. Só ficaram ainda algumas coisas aqui. Que isso aqui vai pro Pato Branco. Aqui vai pro Alagado. Essas coisas vão pro Alagado. E essas outras coisas aqui são para doação. Já tem, já o meu amigo vai vir buscar. E ficou aqui, esse aqui também. A cama vai para o Alagado, os criados vão para o Alagado. Esse aqui é doação também. O guarda-roupa fica na casa. Nosso banheiro também já está vazio. Definitivamente estamos mudando de casa. Bora para o apartamento. Agora mais 30 dias no apartamento e estaremos na van. É, pessoal, fechamos a casa. Última remessa de mudança, a mais importante. A mais importante agora, o frete mais importante está aqui, ó. Os nossos nenenzinhos, né? Então nós estamos indo para a nossa nova casa agora por 30 dias. Depois aí vem a mudança definitiva pro motorhome. Opa, barbeirão. Tô dando uma barbeirada aqui. Aí estamos indo com elas. Elas estão um pouquinho estressadas porque não gostam muito da caixa de transporte. Gostam mais de andar solta. Mas como é uma mudança de casa, a gente preferiu deixar elas presas. O Dudu tá aqui no chão, né, Dudu? Mas também tá aqui. Olha seu bichinho ali. Vou mostrar ele aqui pra vocês, ó. Dudu? Diz oi pro pessoal, Dudu! Descabelada, cansados, mas... Hoje... Felizes, nós... porque conseguimos cumprir mais essa etapa, né? Hoje nós começamos a carregar as coisas. A Marina já tava a semana inteira arrumando as coisas, com ansiedade. Essa noite eu não dormi direito. Mas nós começamos a carregar as coisas, era o que, umas 8 da manhã? Por aí, Não tomamos café da manhã. Tomamos sim. Tomamos? Tomamos café, mas não almoçamos. Café tinha, né? Almoço. Verdade. Não almoçamos e agora são 6 horas da tarde e estamos fazendo o último frete. E já? Aí parecia nada, né, dentro daquela casa, mas tinha bastante coisa para carregar. Mas enfim, tá tudo prontinho e o frete mais valioso tá aqui. Vamos pra casa agora fazer uma coisinha rápida pra comer e adaptar os bichos. E é isso aí, pessoal. Se você ficou com nós até aqui, então curta, comente e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Nos ajude a crescer aqui a nossa rede de apoio do YouTube. Que nós estamos muito felizes com esse novo passo que a gente tá dando na vida. Então é isso. Hoje foi mais um passo importante, né? Hoje, mais um passinho para frente. Bom dia, pessoas! Então, hoje o dia já foi corrido logo cedo. Como vocês sabem, nós fizemos a mudança ontem aqui pro apartamento, como vocês viram aí na continuidade desse vídeo. Acabei saindo, correndo, fazendo minhas coisas e esquecendo de gravar para vocês. Então hoje fui cedinho levar a van para fazer polimento de faróis, ficou ótimo, esqueci de gravar lá, mas vou deixar fotinho para vocês do antes e depois como é que ficou.
Pagamos super baratinho e ficou super bom o serviço lá dos meninos. Enquanto eles faziam o serviço, eu fui pra academia, já malhei, já fiz meu pago de hoje. E depois disso, na volta, acabei deixando a avó já na mecânica, aqui pertinho de casa, para fazer a revisão. Como vocês sabem, nós estamos bem próximos de sair para nossa viagem e a revisão completa da van antes da saída é fundamental. Então, ela já ficou para fazer a revisão e assim que estiver pronta, nós damos notícia para vocês do que foi feito na van. Além disso, já lavei roupa, já organizei a casa, agora vou dar uma varridinha aqui e vão acompanhando aí o nosso dia, a nossa rotina. Até mais! Tchau!